Oi pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Adriene e eu tô aqui para mostrar algumas ideias de como você pode decorar a sua pegboard de uma forma bem funcional, com materiais bem simples de encontrar por aí, tá bom? Essa ideia vai ficar bem legal aí para você que quer redecorar o seu cantinho de estudos ou até mesmo o seu home office. Então, bora lá pro vídeo? Falando um pouco sobre a minha pegboard, eu comprei ela na Leroy Merlin, se não me engano foi 30 ou 40 reais. Eu comprei ela na cor cinza e aí a primeira vez eu pintei ela de verde, mas aí depois eu não gostei muito. Então aí eu lixei muito bem e depois passei tinta para madeira brilhante aí na pegboard. Fiz algumas prateleiras usando ripas de madeira e ganchinhos em L, tá? Para aplicar aí na pegboard é muito simples, você só encaixa aí os ganchinhos nos furinhos da pegboard e vai encaixando aí da forma como você preferir, vai vendo o que que funciona e o que que não funciona. Vou ensinar vocês agora a fazer essas prateleirinhas. Os ganchinhos em L que eu usei são esses aí, tira um print da tela. Vou usar também algumas ripinhas de madeira e primeiro eu fiz um furo com uma broca do tamanho dos parafusos para ficar mais fácil de encaixar. Então foi só rosquear esses ganchinhos aí na parte de trás das minhas ripinhas de madeira. Um detalhe importante é que os ganchinhos eles precisam estar alinhados com os furos da pegboard, tá bom? Porque senão não vai conseguir encaixar. É bem importante essa parte, tá? E aí eu fui pendurando outros objetos de madeira usando esses ganchinhos. Esse organizador tem tutorial lá no meu TikTok e no meu Instagram, tá bom? Dá uma olhada lá. E aí eu fui usando e abusando das coisas que eu tinha por aqui. Esses ganchinhos eu comprei na Daiso, mas existem outras opções que eu já vou mostrar pra vocês, que é usando o arame galvanizado. Nesse caso eu fiz esse formato de S aí. Então foi só encaixar nos buraquinhos e depois pendurar o que eu quisesse. No caso, eu tô pendurando régua, tesoura, enfim. Aí você vê quais são as suas necessidades. Outra opção também é usar braçadeiras de plástico, tá? É muito fácil de encontrar e é super baratinha. O que eu vou fazer para encaixar esse caixotinho é passar essa braçadeira no buraquinho da frente. Então, eu puxo ele pelo buraquinho de baixo, que vai ficar aí na parte de trás. Acho que deu pra entender, né? Se não, acompanha aí o vídeo, que aí o vídeo mostra bem certinho como eu fiz. Passei as duas braçadeiras e então encaixei as braçadeiras aí no caixote e ela fica bem firminha, viu gente? Aqui eu penduro plantas, outros objetos mais pesados e ela segura muito bem. No meu caso, esse caixotinho foi bem fácil de encaixar porque ele tem essa parte vazada aí, né? Mas caso você não tenha esse caixotinho, você pode fazer furos, assim como eu mostro nesse exemplo. Olha, eu tô usando potinhos de cookie, que aí eu fiz dois furinhos de acordo com os furos da pegboard e pintei de dourado. Para decorar um pouco mais, eu tô usando letras de MDF que eu pintei com tinta dourada e vou aplicar no meu quadro com cola quente, com alguns pinguinhos só, para que essa cola não fique tão forte no meu quadro, caso eu queira tirar essas letras depois, ela não danifique aí a pegboard. Em um outro exemplo, eu peguei uma dessas prateleiras e apliquei um pitão em cada ponta dessa prateleira, por onde eu vou passar um palito de churrasco para que eu possa pendurar as minhas washi tapes ou qualquer outra fita que eu queira pendurar por aqui. E tá vendo como é fácil decorar sua pegboard? Usando materiais fáceis de encontrar e usando a sua imaginação, você consegue fazer uma decoração linda por aí.